paesaggio nuovo, ecco, questo per dire, il paesaggio è un prodotto da noi, e è tanto più competitivo quanto più è costruito su tradizioni economiche e sociali competitive. C'è anche una società più evoluta che in tante altre parti d'Italia, perché siamo nelle zone che si sono sviluppate per prime, dunque il nord, il centro, molto diverse, il nord-ovest è la vecchia grande impresa, il centro e il nord-est, che Glausio ha visitato, perché Glausio ha visitato Venezia, perché ha una famiglia veneta come molti brasiliani, è rimasto incantato, credo, di Venezia, ma... E sono realtà diverse, il centro e il nord-est sono la piccola media impresa, che è l'unica realtà industriale che funziona ancora in Italia, che è competitiva, che esporta, che importa e esporta, è il made in Italy, la moda, la lavorazione, la produzione di scarpe, ma non solo, le lavorazioni legate alla storia dell'arte e via dicendo, produzioni dunque non di base, non le grandi produzioni dell'industria, ma sono le produzioni però più competitive e più famose nel mondo. Ecco, e invece il nord-ovest è il regno della grande impresa, ma la grande impresa non, si è molto trasformata, è uscita dall'Italia, ma questi sono tutti i paesaggi, i nostri paesaggi oggi, l'analisi del paesaggio si fonda su questo, sulla diversificazione. E il turismo è una lente importante da questo punto di vista perché, per esempio, le città, le vecchie città industriali del nord-ovest cercano di costruirsi, di cambiare immagine, di rifarsi l'immagine, perché non sono attraenti assolutamente, sono città grigie. Chi andrebbe a fare turismo, a fare vacanza nel Piemonte, a Novara? Novara è una città del Piemonte orientale, appunto, più milanese che piemontese, no? Eppure oggi si programma turismo in queste città. Io faccio studiare anche qui ho parlato con gli studenti dell'UERJ, del piano turistico strategico per il turismo della provincia di Novara. Sono rimasti tutti molto stupiti, ma non ci parla di Firenze, di Venezia, di Roma per il turismo. Sono città che hanno talmente tanto, no, nella loro storia, storia dell'arte, da essere molto famose, ma molto spesso questo diventa un limite. Per Roma è diventato un limite. A Roma gli stranieri conoscono il Colosseo, il San Pietro. Tutto il mondo conosce cosa San Piero, ormai immagini da cartolina, e non conoscono invece la ricchezza vera dell'Italia, che è proprio il territorio, un territorio minore, forse il territorio che nessuno conosce, e queste città del nord-ovest si stanno rifacendo l'immagine, facendo conoscere la risaia, o la campagna padana, in cui questa società agricola molto sviluppata ha creato un contesto in cui si fa esperienza molto piacevole. Turismo è sempre più esperienza, vivere bene, mangiare bene, perché è importante. E l'atmosfera, crearsi un'atmosfera in cui si sta volentieri, non è vedere monumenti, perché noi di monumenti ne abbiamo anche troppi, ma non sono bastati per sviluppare il turismo. I politici romani non hanno saputo creare turismo interessante, perché hanno pensato da noi i turisti vengono comunque, non è vero niente. Tanto che i turisti ne vengono ancora tanti, ma spendono sempre meno, quindi non bisogna contare, sappiamo, no, il numero dei turisti, ma piuttosto vedere cosa portano l'economia, cosa portano il movimento di una città. Adesso la cosa sta migliorando, ma la formazione per i giovani nel turismo è molto recente e invece per l'Italia potrebbe essere una risorsa, ma lo sarà, lo sta diventando sempre di più una risorsa di primo piano. Allora, perché dunque tanta domanda di paesaggio? Un paesaggio, ripetiamo, è un prodotto, ormai è un prodotto che si vende, un prodotto competitivo, un prodotto politico, mette insieme città e campagne, il periurbano è il paesaggio più interessante che abbiamo e il paesaggio consente di cogliere le relazioni vere tra città e campagna e di cogliere l'importanza dell'agricoltura e anche la ricostruzione continua dell'immagine della città nel mercato urbano. Ecco, è un concetto ambiguo, è ancora un concetto ambiguo, doppio quello del paesaggio,
perché viene da una vecchia tradizione, ancora si riporta, sconta questa vecchia tradizione nell'essere un concetto materiale e immateriale, un prodotto materiale e immateriale, è mentale, è interno alla mente e poi però vuole rappresentare qualcosa di esterno. Questo è un problema perché il paesaggio è sempre rimasto per questo ai limiti, poco interessante, noioso, solo teorico. Oggi è sempre più venduto, i progetti si fanno sul paesaggio, però il paesaggio effettivamente sta diventando qualcosa che tutti capiamo, che tutti percepiamo. E, ormai è diventato un'occasione di prassi operativa, cioè processo operativo, si capisce? Prassi operativa. E, infatti si parla appunto, riportandoci per esempio alla vecchia tradizione francese di Lefebvre, Henri Lefebvre, che parlava di produzione dell'espace. Allora lo spazio prodotto, no? Lo spazio che conosciamo, lo spazio che conta è quello che produciamo, che ogni soggetto produce e riproduce. E questo è stato un insegnamento importante da noi, perché la consapevolezza dell'importanza del paesaggio, un territorio come qualcosa da vivere, altrimenti non interessa, non serve, viene soltanto studiato, è la migliore espressione della geografia sistemica. Cioè un sistema, il territorio è un sistema, il paesaggio è un sistema in cui viviamo, in cui interagiscono tutte le relazioni che produciamo, che creiamo. Serve però, parlando di agricoltura, un'agricoltura non più come immagine vecchia, come attività tradizionale, ma un'agricoltura multifunzionale, che però non deve rimanere un nome soltanto. Multifunzionale significa produzione di alimenti, di cibo, ma che è già importantissimo anche nel nostro turismo, no? La cucina italiana, multifunzionale perché è produzione di servizi e di relazioni tra le persone. Questo è il salto di qualità, perché anche l'agricoltura deve diventare un fatto culturale per essere vissuta e partecipata da tutti. Serve un'alleanza quindi tra città e campagna e sempre più fare del paesaggio un progetto. L'agricoltura finisce quindi nel paesaggio, riesce a diventare un progetto che mette insieme la vita della città, anche l'agricoltura, quindi la città, la vita metropolitana, la vita periurbana. Le politiche più importanti da noi, i passi politici, i programmi politici più importanti, quali sono stati? La Convenzione Europea del Paesaggio, l'abbiamo detto, ma anche proprio dei programmi rivolti all'agricoltura, la politica agricola comune, che è un progetto paesaggistico rivolto molto al paesaggio, il piano strategico nazionale per lo sviluppo rurale e dei programmi di sviluppo rurale che sono interessanti perché fanno riferimento, è difficile studiare il territorio in assoluto, lo sappiamo, ma fanno riferimento a sistemi regionali. La regione geografica nella geografia italiana è stata una delle conquiste, no, teoriche più interessanti, perché consente di studiare il territorio per sistemi regionali. E anche l'agricoltura viene programmata in questo senso ormai da noi. Le regioni sono entità talmente piccole rispetto alle vostre che per voi sembra quasi incomprensibile forse, sono però entità, partizioni, divisioni del paesaggio, del territorio, in cui si mettono insieme le tradizioni e la vita urbana, le produzioni, la fisionomia culturale di un territorio. Sono piccole partizioni, ma è l'unico modo per fare una politica territoriale da noi che sia efficace. Anzi, la politica decentrata, quindi finalmente, alla scala regionale da parecchi anni ormai, perché le politiche nazionali invece a scala nazionale non hanno prodotto in Italia, hanno prodotto poco e niente. Essenziale il ruolo dell'agricoltura familiare. Ora, io in Brasile ho conosciuto l'agricoltura familiare come progetto di cui sentivo parlare in televisione la sera, come un progetto istituzionale, no? Dello Stato, del Paese. E, so da Glausio che è un... io pensavo fosse molto un discorso di collettivismo, invece è un discorso capitalista, però che tiene conto, che fa rivivere, per noi è un insegnamento importante, la tradizione collettivista dell'agricoltura dell'America Latina, no? Penso a una fortissima tradizione solidale
E, per noi l'agricoltura familiare è qualcosa di diverso. Che cos'è però? È l'agricoltura di piccola, piccolissima scala che si inserisce nel periurbano, che è uno strumento molto importante per far rivivere alcuni territori che non avevano più fisionomia né industriale né propriamente agricola, né ancora del tutto urbana. Quindi l'agricoltura familiare è il progetto, il grande progetto, ma era il progetto della FAO, no? Ti ricordi quando siamo andati alla FAO? È il progetto mondiale forse più interessante, perché è declinato in ogni paese in maniera differente e però riesce a mettere insieme la grande volontà, l'intenzione collaborativa a scala familiare, che è una scala importante. Da noi è stata la scala familiare è stata importantissima per l'industria, per questa piccola media industria che oggi è il sostegno dell'Italia, anche se non è più l'industria familiare degli anni 70 del secolo scorso, degli ultimi decenni del secolo scorso, perché quella non era più competitiva, e allora quella è crollata sotto la concorrenza dei cinesi, ma non solo dei cinesi, concorrenza internazionale. Oggi la piccola media impresa è l'impresa familiare è molto più competitiva e ha bisogno di più capitali, ecco, non è più così semplice come in passato, come nel passaggio dal fordismo al post-fordismo, come è stato da noi alla fine degli anni 70-80 del secolo, del Novecento. La città ha bisogno della campagna e dell'agricoltura perché in città si creano sempre più mercati urbani, orti urbani anche. Orti urbani, cioè coltivazioni agricole nel centro di Roma, per esempio, vicino al Colosseo, tra il Colosseo e la chiesa di Santa Croce in Gerusalemme, se non l'hai visitato, ma l'anno prossimo lo visiteremo. Ci sono degli orti interessanti, coltivazioni che vengono portate in città, anche prodotti solo d'immagine, i mercati di cui parlavamo ieri. Mercato che è tra il Circo Massimo, il Foro Romano e il Colosseo, quindi in un luogo molto competitivo per il turismo, molto elegante, eccetera. C'è un mercato molto interessante di ortofrutta, frutta e verdura, gestito da giovani agricoltori, soprattutto da giovani, che portano le produzioni in città. Però in quel caso, ecco, il discorso della politica urbana ha il sopravvento, nel senso che questo è competitivo, questo mercato, perché è un posto elegante, perché è molto bello, perché fa piacere andarci, perché si sta a due passi, vicinissimo al Foro Romano, al Circo Massimo, al Colosseo, alla zona più centrale, più turistica di Roma. Il mercato ha dei prodotti agricoli interessantissimi, molto interessanti. E, ultima cosa e poi finisco, perché è faticoso, credo, cansativo sentirmi parlare italiano per voi. Allora, c'è una filiera metropolitana, un percorso metropolitano che coniuga agricoltura, città, relazioni, comunicazioni, ed è la filiera alimentare metropolitana. E noi la stiamo studiando perché c'è il cibo metropolitano, che è particolare, ha tutta una politica economica alla base interessante, è legata all'import-export, ma soprattutto è un fatto di relazione, un fatto sociale interessante. Allora, il cibo metropolitano per voi forse è un fatto scontato, per noi Roma è una piccola città in confronto alle vostre grandi città. Però non solo Roma, ma le città metropolitane in Italia stanno studiando il cibo, l'alimentazione, l'enogastronomia metropolitana come fatto particolare. Ne viene fatta un'analisi dal punto di vista nutrizionale, economico, produttivo, ma relazionale, comunicativo, dal punto di vista sociale. Modifica molto i rapporti tra il tempo del lavoro e il tempo del libero, no? del divertimento, lo spazio del tempo libero. È un fatto culturale interessante, interessa anche il commercio, i trasporti urbani, ed è molto legato anche all'agricoltura familiare, perché l'agricoltura familiare poi va a contribuire, perché è molto competitivo perché porta profitti, ma non è solo un fatto di profitti economici. Non è solo un fatto di profitto, è una nuova intenzione proprio di guardare a creare sistemi culturali nel territorio fondati sull'interazione agricoltura-città-paesaggio.
I processi del turismo sono sempre più legati a questo, ne abbiamo parlato, io direi che l'ultima cosa che dico è che purtroppo non è un fatto positivo in alcune regioni, come anche la Toscana, che è molto famosa, alcune regioni sono famose dagli stranieri, la Toscana, il Veneto, il Piemonte, non è famoso il Lazio, si conosce solo Roma per esempio, ma la Toscana come regione che ha la storia agricola, una delle storie agricole più interessanti d'Italia, oggi presenta un'agricoltura che all'aspetto, all'immagine, sembra come in passato. In realtà non è più produttiva dal punto di vista economico, ma è diventata paesaggio, immagine, paesaggio da vendere per il turismo. La Toscana è un po' un quadro che gli stranieri hanno comprato, no? C'è tutta una parte che è venduta agli inglesi e non solo ai tedeschi, anche l'Umbria sta diventando così, no? Il Chianti Shire viene chiamato così. Allora, non aggiungo altro, è un problema, è un problema molto complesso, non c'è niente di definito, non siamo arrivati a un punto fermo né nell'analisi del paesaggio né dell'agricoltura, ma l'agricoltura sta molto cambiando, c'è un grande cambiamento e il paesaggio è un po' l'immagine più interessante, più eloquente, che dice di più. Grazie. Longe de mim querer traduzir, mas eu acho assim, só destacar um ponto que ela colocou que é importante, que talvez isso possa acontecer, é que com a grave crise econômica que está acontecendo na Itália, hoje os jovens desempregados, eles voltam para as áreas periurbanas, eles se tornam os agricultores e que vão vender nas feiras, no mercado, no centro de Roma. Então, para mim, isso que me chamou a atenção nessa mudança é que esses jovens, né, por falta de uma opção de trabalho, eles passam a ter uma agricultura altamente capitalizada, um mercado específico, né, para essa população romana. E o que ela falou é que é importante é que a FAO declarou, né, o ano de 2014 como o ano da agricultura familiar no mundo. E isso tem uma implicância forte e que o Brasil pouco se dá conta, pouco discute, mas o modelo brasileiro de agricultura familiar é o modelo que a FAO persegue para os outros países, né? Então, quando a gente chega na sede da FAO em Roma, lá está o Ano Internacional da Agricultura Familiar e todas as ações da FAO nesse ano são para a disseminação dessa reflexão. E conversando com os técnicos da FAO, até a amiga da Verinha, né, a Pilar, se coloca que eles estudam muito o modelo de agricultura adotado familiar no Brasil para levar para outras regiões do mundo. E, como a gente aqui já naturalizou a questão da agricultura familiar a partir dos anos 90, parece que para a gente não tem mais tanta importância essa reflexão. Mas o mundo está olhando para nós nesse sentido, como que nós estamos trabalhando com essa categoria no território brasileiro. Então, vamos abrir para o debate. Bueno, quería dar las gracias por las tres intervenciones, han sido muy interesantes y voy a hablar en español, me sentiré más cómoda. Me ha gustado mucho porque, aunque han sido tres presentaciones diferentes, sobre agricultura periurbana, sobre el avance de la frontera agrícola y sobre paisaje, al final yo creo que en todo el discurso de la sesión de hoy va a primar la defensa de la agricultura o de la actividad forestal o de la actividad ganadera, porque utilizando ese concepto, esa palabra mágica ahora de la multifuncionalidad, ¿verdad?, resuelve muchos problemas, ¿no? A mí me ha gustado especialmente la intervención de Glaucio porque justo este año había planteado a mis alumnos de maestrado un tema de investigación y lo titulaba Acercando el campo a la metrópoli. Era una forma de buscar relaciones entre las zonas con mayor densidad, mayor saturación y que vuelvan la mirada de forma positiva hacia esas zonas rurales que, bueno, son un recurso muy importante. Y yo quería simplemente apuntar dos claves que son muy importantes en Europa, ¿no?, para la defensa de esa agricultura desde el punto de vista de la población urbana. Una de ellas es el tema de la seguridad alimentaria, el tema de la producción orgánica, el tema de la agricultura de proximidad, la fruta feda, que comentaba ayer Joao Ferrao, ¿verdad? El volver a comer lo que tienes al lado, no a comer lo que viene del otro lado del Atlántico, ¿no? Es muy importante porque sin negar la capacidad que tiene la agricultura comercial para generar riqueza,
también hay una agricultura que está a nuestro alrededor y eso pues de alguna forma garantiza, ¿no? O asegura, ¿no? Una mayor calidad y creo que el tema de la alimentación, la educación en la escuela con los niños, la que hacemos en casa con nuestros hijos, ¿no? Es muy importante para la puesta en valor de la agricultura. Y el otro aspecto que no ha salido aquí, bueno, quizás Marina lo ha comentado de forma colateral, es la relación entre agricultura y naturaleza. Otra cuestión muy importante, claro, aquí en Río, o quizás en vuestras latitudes, ¿no? Esa idea se pierde porque la naturaleza es tan fuerte y está tan presente, ¿no? En esos árboles que tenéis, esas orquídeas colgando de los árboles, ¿no? Tiene mucha fuerza, ¿no? Pero en Europa toda presencia de uso agrícola en un suelo urbano se concibe como naturaleza, ¿no? Los artículos, los trabajos de Bettini, por ejemplo, ¿no? De ecología urbana, ¿no? Y son muy interesantes también, ¿no? Y creo que a pesar de que tenéis una naturaleza que explota afuera, ¿no? Como también tenéis unas ciudades tan densas, con tanta saturación de tráfico, ¿no? La puesta en valor de esa agricultura urbana como una agricultura que contribuye a crear naturaleza, naturaleza domesticada, muy domesticada, creo que también es otra segunda estrategia, ¿no? Para poner en valor la agricultura. Y muchas gracias, me ha gustado mucho la intervención. Meu nome é Lúcia, sou professora de Geografia do Colégio Pedro II. Queria agradecer a clareza da exposição e as informações importantes que a gente recebeu aqui. A gente sabe da falta de saciedade do capital, né? Da forma como as empresas e corporações estão atropelando aí. E eu acho que a gente aqui, nesses dias, está um pouco mais deprimida, porque são 4, 5 palestras por dia, né? Dizendo isso em todos os setores, né? E eu acho que a gente podia, assim, nesse fórum, tomar assim, uma atitude, assim, um compromisso político da gente não ficar nessas questões só nesses fóruns e nas nossas salas de aula, mas da gente também tentar evitar isso que está acontecendo, principalmente com a África, que está sendo saqueada, dilapidada, né, com todos os problemas que ela já tem, da gente procurar escrever pequenos textos nas mídias alternativas, nas redes sociais, nesses jornais, Caros Amigos, Brasil de Fato, enfim, para dar mais visibilidade. Claro que isso não vai enfrentar a ação dessas corporações, mas eu acho que é uma atitude no sentido de, pelo menos, dar mais visibilidade com isso que está acontecendo, inibir um pouco na medida em que... Por que eles precisam toda hora trocar de nome, trocar de empresa, trocar de sociedades, né? Para se esconder um pouco disso. Então, acho que tem um papel também da gente, como intelectual e professor, da gente dar maior visibilidade nisso para tornar mais público isso que acaba sendo ficando restrito aqui nesses fóruns, né? Então, é só uma proposta. Obrigada. A professora Vera Lúcia, é interessante a sua colocação sobre Prodecer, em que a senhora fala que, originalmente, a ideia era ter pequenos, quer dizer, proprietários com, em princípio, grandes áreas, né, de 350 a 400 hectares, mas que, na realidade, a gente vê hoje no Cerrado extensões. Eu faço palestra para produtores rurais e tem gente que planta 20 mil, 30 mil hectares. E uma coisa muito interessante é que essa mudança, na metade da década de 70, ela coincide com uma mudança climática. Eu tenho que puxar para o meu lado, né? Ela coincide com uma mudança climática onde nós passamos de 1946 até metade de 76, um período em que o sul do Brasil sofria uma frequência muito grande de massas de ar polar, e isso causava um prejuízo enorme na agricultura em termos de geadas. E a geada de julho de 1975 foi o golpe final, por exemplo, nos cafeicultores do oeste do Paraná. Isso, subiram, né? E depois, seguido pelos gaúchos, dominaram os cerrados como um todo.
E também eu fiz parte da comitiva que foi a Moçambique. Nós estivemos visitando, inclusive, acho que a Embrapa está lá, e a Sede Campinas, também um colega nosso da fundação do IAC, o Orivaldo Brunini, também está muito envolvido nessa parte de produção lá em Moçambique. A realidade, do ponto de vista climático lá, é totalmente diferente do Cerrado, né? Eles têm um problema sério, que são... Tem a parte, vamos dizer assim, de terras baixas, próximo do litoral, e, de repente, a uma certa distância, tem uma cadeia de montanhas de mais de 2 mil metros de altura, 2.500 metros de altura. Então, chove muito nessa região, e aquela região como um todo, elas ficam alagadas, né? Estou falando da região mais ao norte, Beja, por exemplo, né? Que é uma das áreas que nós visitamos. Então, é uma realidade totalmente distinta dessa que o Prodecer encontrou. E a sua preocupação realmente é bastante válida, porque não sei como essas grandes empresas vão conseguir produzir nessa região que, do ponto de vista de geofísico, né, o solo é tão segmentado por rios e pântanos e tem esses períodos de alagamento. Em particular, eles sofrem também com ciclones tropicais, né, que de vez em quando baixa um lá e causa grandes problemas. Então, é realmente uma preocupação muito séria, além de todos esses aspectos que a senhora mencionou, sob o ponto de vista político, né, de interesses também muito particulares de capital privado, tem esse aspecto também do clima, que, no caso do pró-savana, é totalmente distinto do que a gente tem aqui no Brasil. Muito obrigado e muito bom dia. Eu vou fazer uma questão a cada um dos apresentadores. A primeira pergunta é para o Glaucio. E é sobre esta relação entre polarização social e circuitos curtos, no sentido de uma relação direta entre produtores e consumidores. Se eu entendi bem, no Brasil há uma espécie de circuito superior associado à classe mais elevada e aos produtos orgânicos, biológicos, não chamamos biológicos, e há um circuito inferior mais ligado às feiras livres. O que acontece é que, em relação à Europa, a classe média no Brasil não é tão forte. E, por outro lado, como comentava a Maria José, a crise introduziu um elemento novo, sobretudo na classe média. Por um lado, há jovens que saem da cidade e se transformam em agricultores, mas, por outro lado, a própria classe média está a enfrentar-se com problemas económicos e tem que comprar mais barato produtos que são considerados de confiança. Então, isto abre uma nova oportunidade para estes circuitos curtos, que não é nem agricultura biológica, nem agricultura informal, mas é uma agricultura que tem uma expressão importante no contexto dos circuitos curtos, e que, inclusivamente, como disse também a Maria José, falámos ontem, traz novos conceitos quase de marketing, como fruta feia, prefira fruta feia, não queremos fruta com botox, não é? Esta ideia de que, mas não precisa de ser biológico, é fruta como se fazia antes. A questão para a Vera, para a professora Vera, é a seguinte: não sei se esteve cá nos dias anteriores, nós discutimos um pouco esta ideia de que, para nós que vimos da Europa, a maior parte dos estudos feitos em geografia no Brasil são muito bons do ponto de vista analítico, mas não se centram muito na questão propositiva. Ora, deu um exemplo muito interessante que cruza a análise e a proposta, que é a avaliação crítica das políticas. Por exemplo, no meu instituto, nós temos uma linha de edição exclusivamente sobre avaliação de políticas. Nós não estamos a fazer as políticas,
mas nós estamos, de forma sistemática, a analisar criticamente os resultados e os efeitos das políticas públicas e dos programas públicos. Então, aí, creio que é uma frente onde nós, geógrafos, podemos dar um contributo importante e que é visto como útil por aqueles que, não sendo académicos, são prejudicados ou beneficiados por essas políticas públicas. A pergunta é se pensa que essa é uma frente interessante para a academia e os departamentos de geografia investirem mais. Para a professora Marina, a minha pergunta é a seguinte. Como consequência da Convenção Europeia da Paisagem, em Portugal, nós aprovamos, entendo bem o português, nós aprovamos uma política nacional de paisagem. Portugal é muito pequeno, portanto, uma política nacional é como se fosse uma política regional em Itália. Mas essa política nacional da paisagem deu uma grande discussão e uma parte das críticas era o seguinte, tem a ver com a sua ideia, que eu compartilho, de que a política, de que a paisagem é um produto. Então, o que as pessoas diziam é, uma política da paisagem atua sobre os sintomas, mas não atua sobre as causas. Porque é a agricultura que produz a paisagem. É o urbanismo que produz a paisagem. É a política de transportes que produz a paisagem. Então, a pergunta... Bom, eu defendo uma política de paisagem, mas era para ouvir a sua opinião, é até que ponto tem sentido uma política autónoma centrada exclusivamente na paisagem? Ou, pelo contrário, se não temos que introduzir critérios paisagísticos nas outras políticas? Bom, a mesa foi realmente muito interessante. Haveria muitas perguntas para serem feitas, mas eu vou fazer uma para o Gláucio, que não é também, a meu ver, uma pergunta muito fácil, mas eu acho que a gente tem que enfrentar. Você, logo numa das passagens da sua exposição, falou, com base num autor francês, sobre um renascimento do rural, fazendo um paralelo com todo esse debate a partir da geografia urbana e de outras áreas de conhecimento que se debruçam sobre o urbano, desde a segunda metade dos anos de 1980, com o livro do Gottsteiner, depois, nos anos 90, com as publicações do professor Giuseppe de Matteis e Bernardo Seck, enfim, de muitos outros que, na Europa, estudaram a dispersão urbana, se coloca em xeque se nós poderíamos dizer que, com o processo de urbanização da sociedade, você caminharia para um espaço urbano quase como totalidade, opinião com a qual eu já digo que eu não compartilho. Mas, por outro lado, haveria praticamente duas grandes visões, né? A visão de que não se poderia mais adotar a terminologia espaço urbano, espaço rural, porque já não haveriam tantas distinções claras sobre esses dois espaços, né? Principalmente quando você tem a pluriatividade, já que foi o tema que você tocou, por exemplo, aplicando isso para espaço rural. Será que com a pluriatividade se pode adotar o nome espaço rural, pensando na origem dessa concepção? Ou, se não, nós podemos continuar a adotar, desde que a gente diga quais são os novos conteúdos desse espaço rural. Então, como eu não acompanho toda a literatura no que respeita ao debate sobre espaço rural, procuro acompanhar um pouco a do urbano, eu te perguntaria, e talvez se mais alguém da mesa quiser abordar isso, qual é a sua posição? Quer dizer, é melhor continuarmos a adotar a ideia de espaço rural, apesar da urbanização da sociedade, da pluriatividade, ou não, a gente tem que procurar novos termos, né, para, e claro, termos no sentido de conceitos para tratar desses novos espaços em que há essa, não apenas articulação, combinação, mas quase que uma interpenetração entre conteúdos, valores que são urbanos e conteúdos, formas de produção que são rurais. Quer dizer, não é uma coisa muito simples, porque não se trata apenas de dizer como se usa o solo, mas se trata de falar dos seus conteúdos, né?
Enfim, eu sei que é um tema difícil, mas eu acho que é importante, quando a gente se encontra, o pessoal da urbana e da rural, se esforçar um pouquinho para pensar nesse ponto. Acho que podemos, né, fazer uma rodada, depois, se tiver mais, a gente continua. Ou não. Começar pela observação da nossa colega. Nós temos aqui no Brasil uma prática de agricultura urbana também, em algumas áreas da cidade do Rio de Janeiro, que é considerada totalmente urbana, mas existe uma prática de uma agricultura urbana. Então, e projetos de hortas urbanas também. Mas o que eu acho mais importante nessa relação periurbana é um projeto do PRONAF, do governo brasileiro, que a agricultura familiar está associado à alimentação nas escolas. E isso tem um lado bom e um lado ruim. O lado bom é que o agricultor familiar ele passa a ter um mercado certo para a venda dos seus produtos, e o lado ruim, entre aspas, é que esse produtor teve que se organizar para manter essa produção o ano todo para abastecer a escola. Então, isso tem gerado uma modificação significativa em alguns produtores familiares no sentido de se adequar para a produção, para a alimentação escolar. E isso é um fato muito positivo hoje que eu vejo no interior, porque vários produtores familiares passam a ter uma renda certa a partir da venda da sua produção para a agricultura familiar. E aí você passa a ter uma alimentação produzida no município, respeitando as características alimentares daquele aluno, a partir da produção local. Você não já compra de grandes atacadistas e faz aquela alimentação estandartizada. Não, você acaba respeitando a sazonalidade da agricultura e acaba abastecendo a escola a partir. Mas isso, o agricultor também teve que se profissionalizar no sentido, porque ele precisa abastecer a escola durante o ano escolar. Então, ele tem que manter essa produção.